meu nome já, Marcela. Oxe, não mexe em nada no louro aqui. É, eu já nasceu com o louro. Olha, já nasceu meu número. Aqui tem uma coisa. Mas a gente não vai te espanhar pra cá de novo. Quando tu estiver pensando que tá sem boi, aí nós cai de abaixo aqui de tu aqui, ó. Chega! Chama! Ô, oh, Marreta, é de boi. Calma, meu amor, vamos só passear. Vamos botar o pombo fantástico, isso aqui é global. Eu fico me perguntando como não tá a cabeça do Wesley Safadão. Safadão deve estar pensando: eita porra, pra que eu fui brincar com aquele gordo falando esse negócio da bota, dizendo que a bota compra meu cavalo? Porque olha o que que deu o resultado de sua bota. Tu disse que a bota comprava meu cavalo, pois eu fui lá e dei o cavalo pra Eduardo Bacana. E você sabe, meu filho, que você vai ter uma pedinha na sua bota. Porque o Marretão tá pronto, preparado e querendo lhe mandar pro Fantástico, WS. Pode ter certeza que você vai pro Fantástico. Você vai perder mais uma.